A Rússia não deve poder ficar com nenhum território que anexou se e quando houver negociações de paz com a Ucrânia, considera a primeira-ministra da Estónia. Kaya Kallas reagiu duramente à sugestão do presidente francês Emmanuel Macron de que o Ocidente deve encontrar resposta para as preocupações da Rússia face ao alargamento da NATO. A segurança foi um dos argumentos do Kremlin para justificar a invasão. A líder estónia critica qualquer mensagem que alimente os sonhos imperialistas, disse em entrevista à Euronews. A mensagem que temos de passar em alto e bom som é que a agressão não pode ser recompensada. Se alguém atacar um país soberano, não deverá obter mais territórios ou mais recursos, mas sim ser punido por isso. As regras internacionais ditam que é ilegal atacar outro país, por isso não se pode oferecer nada à Rússia. Eu não me preocuparia com a Rússia neste momento. Preocupar-me-ia com a sobrevivência da Ucrânia. A Rússia pode sempre voltar para as suas anteriores fronteiras. A líder estónia concedeu a entrevista durante a cimeira de líderes da União Europeia com seis países dos Balcãs Ocidentais, terça-feira em Tirana, capital da Albânia. Para Kaya Kallas, a União Europeia deve continuar a aproximar-se dos parceiros a leste. Tudo isto mudou a forma como encaramos as coisas e penso que também nos tornou mais unidos, incluindo com os países dos Balcãs Ocidentais, porque trouxe à tona os valores europeus que partilhamos. Esses valores estão em jogo na Ucrânia, país que a Rússia atacou, porque a Ucrânia tem aspirações europeias. Não é do interesse da União Europeia deixar alienar estes países. A primeira-ministra estónia disse à Euronews que o alargamento aos países dos Balcãs deve acontecer num futuro próximo e que o apoio à Ucrânia deve manter-se uma prioridade neste momento.